Ser capaz, como um rio que leva sozinho a canoa que se cansa de servir de caminho para a esperança. Cresceu para entregar, na distância calada, um poder de canção, como um rio decifra o segredo do chão. É duas portas. Saber entrar e saber sair. Ligado pela cabeça. Tudo. Você não pode fazer nada errado. Você não pode fazer nada errado. Mas até 15 anos eu estava em. É como eu lhe disse, toda a vida preservei o meu lugar. Nunca deixei ninguém caçar com cachorro. Deu um grito de alarma. Nunca deixei ninguém pescar no igarapé. Os caras assim no chão, sabe? Assim balando no chão. Balando. Eu não nasci no Seringal Arapixi. Eu nasci ali no Seringal, chama-se Itapira, onde mora o senhor Manduca. Né? E me casei com 16 anos, aí eu cheguei ao Seringal Arapixi. Saí de lá com 16 anos, estou com 57 anos de idade. Eu tive 16 filhos. 16 filhos? Criei 14. Tanta coisa da borracha, eu não sei explicar não. Encontrei pedaço dela na panela de pressão. Parabéns. Meu pai, ele nasceu no Ceará, em 1902. Né? Chegou aqui no Amazonas pelo pai deles. E a minha mãe é filha de cearense também. Que o pai dela veio de lá para cá no tempo da guerra, né? E o pessoal ficava comprando propriedade, então meu avô materno comprou a sua propriedade e trabalhava. Ele ficou viúvo, aí voltou ao Ceará de novo, casou com outra cearense que é a minha avó, mãe. Sim. Da minha mãe. Eu quero dizer que na floresta eu trabalhei muito, como ainda hoje trabalho, mas mais eu trabalhei para criar meus filhos. Né? Cortei seringa 15 anos até o José Raimundo começar a cortar seringa, né? Com 10 anos. Ele começou a cortar e eu só ajudava, né? Mas até 15 anos eu cortei seringa, mas meu marido para criar meus filhos.
me criei, que meu pai era agricultor, trabalhava, agricultor assim, era seringueiro, né? Mas só plantava para comer o costume da família. Que o trabalho mesmo do ganha-pão, como diz, era a castanha e a seringa. Então nisso ele criou nós. Eu comecei a cortar seringa com 12 anos, cortar mesmo, né? Eu comecei a andar no mato, tinha 8 anos de idade. 8 anos. Até 25 andava junto com o papai. Com 28 anos, ele faltou. Aí eu fiquei por conta própria minha, lutando de um todo em casa. Até a data de hoje. Até a data de hoje. Ainda estou na mata. Aí eu fiquei aqui, lutando, batalhando, trabalhando na minha roça, aí fui indo. Porque a gente e cortando seringa também, cortando seringa. Eu cortava a seringa e trabalhava na roça também. Tinha 2 dias, 3 dias, eu trabalhava na roça. Mas a seringa eu cortava que era para fazer os alimentos para a gente comer. Tempo da seringa. Era um tempo, eu sei que era um tempo sofrido, porque o cara cortava muito, trabalhava muito, sem comer, e o patrão ficava, roubava tudo, aquela vidinha. Saía da seringa, ia para castanha, para esse fraga aqui, eu me criei nesse fraga aqui, quebrando castanha aí. Saía da castanha, já era direto roçar as estradas para cortar, e a vida era essa, e ninguém tinha nada na vida. Nem passa bem, ninguém passava. Rapaz, o patrão, os patrão, quer dizer que o patrão só é ruim para aquelas pessoas que faz por onde, não trabalha, né? Aí aquelas pessoas que trabalham, ele é conhecido dentro da casa deles. Então nós era muito conhecido na casa deles, formaram nós muito bem, meu pai, era bem recebido, porque nós produzia, né? Nós produzíamos. Tanto fazia borracha como meu pai plantava, nós tínhamos nosso roçado, para não comprar tudo, comprar no patrão. Só dava só para o patrão. Só para o patrão, só arrancava o patrão. Está entendendo como é o negócio? É assim. Quem entrava nu aqui, só com a calça, saía rico. Porque nós arrancava. Porque nós não sobrava nada. Então, uma época que nós fomos crescendo, e cada uma foi pegando o seu caminho, aí fomos obrigados a pagar renda. Inclusive, até pagava renda para a nossa avó. A minha avó, mãe da minha mãe, viúva, né? Então, todo mundo pagava 44 quilos de borracha, esse mês de agosto. Mês de agosto, o patrão não tinha borracha, era o dono do seringal. Aqui dentro de Sarapixi mesmo, eu paguei, eu pagava. E veio duas colocaçãozinhas que nós trabalhávamos, que eu trabalhava com dois rapazes de meia, e eu cortava na outra colocação. Eu paguei o primeiro ano, paguei o segundo. No segundo ano em diante, no outro ano, eu estava cortando seringa, o Raif estava bem ali na boca desse grapê. Aí nós chegamos lá conversando, ele foi, disse caboclo, foi dizer uma coisa, não pague renda mais não, isso acabou-se. Não pague renda mais não, que isso acabou-se. Se você não pagar a renda e o caba botar para cima de você, você desça, vai a boca dói, chega lá, procura o Raif, que eu vou com você lá na justiça. Bom, aí fiquei aqui para mim, fomos cortar a seringa, cheguei lá, quando foi na época, eu convidei 3 companheiros. Companheiros, é assim, não vamos pagar a renda. Tá, pode segurar a barreira, que eu seguro. Tá bom. E quando... Dei fé, o Juvan chegou lá com a turma. Buscar a borracha da renda, o Juvan. Aí eu... Chegou, conversou pra lá e pra cá e tal. E só eu vim atrás da minha borracha. Eu vim atrás da minha borracha, rapaz. Eu digo, ah, rapaz. De cadê? Qual foi a estrada que tu cortou pra fazer a borracha?
Aí disse, não, rapaz, deixa eu conversar, a minha renda. Eu digo, a velha que fazia a renda morreu faz tempo. Eu hoje não te pago renda. Eu não vou tirar da boca do meus filhos para te dar. Tu tá vendo isso aí? E pago, tu vai lá dentro, aqui no centro, aqui dentro. Vai buscar a renda daquele cara que tá cortando esse aqui dentro com o pessoal. Tu vai lá e traz. Se tu trouxer, chega aqui, eu te pago. Ah, tu tá aqui comparando com o marginal. Aí você me desculpa, eu vou dizer quando ele falou disso, eu digo me culpar até com o diabo, tá? Mas que renda eu não pago. Patiringa foi cansando. Quem andar na mata aqui, pode corrigir uma estrada dessa aí que você vê em que altura nós estávamos alcançando a arriscar o vivo de uma seringueira. Aí então foi relaxando de preço quando começou a chegar essa borracha da Malásia para lá, né? Aí aqui achava que estava muito cara, porque lá o seringueiro cortava de madrugada, e a seringa toda plantada, seringa de cultivo, né? Toda ali. Então o seringueiro tirava aquele horror de leite. Aí os seringueiros aqui foram caindo. E aí a zica de não ter mais valido de nada. Aí passou todo mundo assim, agricultor. Ali tem o mamão, a lima, o pinhão aqui, esse pinhão aí é que o pessoal tá fazendo biodiesel, né, e pra fora, já ouviu falar? Sei, já ouvi falar. Aí aqui a coité serve aí pra gente fazer a cuinha pra tomar o banho, usar, jogar água em cima. Mulateira aqui, a laranja, goiaba, ingá, a manga e o limão, tudo plantado junto aí. Poeta cantor da rua, que na cidade nasceu. Cante a cidade que é sua, que eu canto o sertão que é meu. Se aí você teve estudo, aqui Deus me ensinou tudo. Sem de livro precisar. Por favor, não mexa aqui, que eu também não mexo aí. Cante lá que eu canto cá. Relampiou lá na ponta do serrote, riacho cacimbi pote, com certeza vai encher. O gabião no morão já deu sinal, a siricora cantou debaixo do mutambê. A breja flor já começou a fazer ninho, dentro os espinhos do pé de manacaru. A jandaíra desistiu, o mel da flor tá morrendo de amor lá nos altos do urubu. Já deu sinal, lá se nasce de magote, cascabel, cacimbi, pote, camirangue, curulu. O mundo é duas portas. Saber entrar e saber sair. Se ele entrar e não saber sair, lá na frente está trancado, ele é igual a boca de um peixe, ele não sabe lá nunca. Fica lá trancado toda a vida. E saber andar e saber tratar as pessoas, ele vira o mundo inteiro. O mundo inteiro. Assim, eu ia pro roçado, quando eu chegava, 10 horas, 11 horas do roçado, que eu era pequeno. Aí que, na hora da meia-dia, que eu me botava para estudar sozinho. Aí aquilo me revoltava, eu também não vou, não. Não. Porque se eu fosse estudar junto com os outros, eu ia. Mas eu ia para o serviço quando chegava, já. Porque sabe que a pessoa pequena não pensa nada. Né, então, né? Se interessa, assim, porque eu me achava. Assim, como assim, escravo velho, porque eu ia para os outros de manhã, se arrumava para ir para aula, e eu para o roçado. Quando eu chegava sozinho na hora da meia-dia, morro de cansado, ia para aula sozinho, aquilo era um desespero para mim. Aí eu também não me interessei de estudar, não fui mais. Hoje eu me arrependo, porque se eu tivesse continuado mesmo assim no escravo, talvez eu até tivesse aprendido. Os pais. Começa dos pais. Os pais não educaram e ensinar. Você vai para a escola, o professor só ensina a ler. Aí daí que ele vai ter a educação. Vai pulando, mas vai. Se os pais não. Bom, meu filho é assim, ó. Se você vai para a escola, é para estudar.
Se você vai para bagunçar, correr, você não aprende nada. Você tem que prestar atenção no que você vai fazer. Senão você não aprende. Principalmente aos pais. Começa dos pais. Educação é a primeira coisa que vai na frente. É a primeira coisa que quando vai na frente é a educação também. Uma pessoa sem educação não vale nada. É igual um burro, um burro brabo. O burro senta os pés na gente de caco lá. A gente vai atrás dele mais, vai não, que ele bateu na gente. Né? E a pessoa com a educação não. Se o mesmo está errado, tem dois tipos pulando, sai falando aí que o cara está errado e tá, bora. Já tirou ele fora. Que também quer que preserve, principalmente os administradores, que eles ofereçam condições, né? Que olhe mais para o homem que está lá dentro da floresta do que para a floresta. Porque você sabe, Felipe, no mundo existe muito problema. Sim. Mas para a pessoa que vive sempre trabalhando, gostando do trabalho e amando o povo, não há muito problema. Para mim, a terra melhor que pode existir no mundo é o Amazonas. O Acre todo, um peso, muita floresta, bom. Então é por isso que eu fico aqui. Fico aqui, graças a Deus, nessa maravilha que eu tenho. Eu acho isso maravilhoso. Quando o calor está quente, vai para o garapé tomar banho, quando quer sobe essa terra, está aí no ar-condicionado, porque entra dentro da mata dessa aí e acabou esse quinturão. Só se você for pedalar, mas se relaxar, como chama-se, tá tranquilo, né? Na floresta eu recebo força para trabalhar. Na floresta eu recebo força para trabalhar. Na floresta eu tenho tudo, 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 Deus me dá. Na floresta eu tenho tudo, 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 Deus me dá. É um primo a floresta da maneira. Três vezes, né? Eu digo, é uma pinguaria. Aí minha irmã, quando eu cheguei para perto dele, chegando, até que se topa, irmão.
Aí eu dei um grito de alarme assim, e mamãe, com medo, sabe? Aí o bicho caiu assim no chão, sabe? Assim, bolando no chão, balando, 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 balando. Na cor mais tremendo no chão. Aí, agora fedei daquele jeito, só visto, ó. É? Meu pai, ele deixou Portugal com 11 anos de idade. Porque o padrinho dele, quem pagava os estudos dele, né? Certo. Queria que ele fosse estudar o latim para ser padre, ele não queria ser padre, ele fugiu para cá, para Amazônia. Aí veio para cá, para Guarapixeira, a vida inteira morou aí mesmo, aqui nesse prédio. Aí ficou andando embarcado nas embarcações. Eu ficava gostando bem do marido, quando vai tirar a goma, para ela comer tapioca, tem que tirar na cueca do marido. Tirar a cueca do marido? É, porque tem que ter um pano para tirar as primeiras massas, né? Aí o pano mais me aguenta. Aí essa mulher aqui, eu acho que todos já fizeram isso, que os maridos gostam dela demais. E ela... É, tem que fazer isso mesmo. É porque na cidade, para mim, era muito difícil, assim. Porque eu não tinha um trabalho, não tinha um emprego, assim. E aí, de repente, aqui eu achei uma solução, assim, que encontrei a minha família. Tchau!